We'll be the last one standing, be a light in the dark, been so long on this journey, yeah, we've come so far, this is our moment, waited all our lives, yeah, we've been chosen. We will rise. This is our time. Oh, our time. Oh, we'll be the last one standing. Be a light in the dark. Been so long on this journey, yeah, we come so far. This is our time. Fala galera, eu sou Pedro Lima, atleta Mens Physique Pro, chegando aqui na Barato Suplementos para somar e também com esse reforço buscar minha vaga no Olympia. Mas também estou aqui para desafiar o Vitor Leques, um treino bem especial hoje, acompanha aí. Então galera, estamos aqui agora e cara, como vocês viram, o mais novo patrocinado da Barato Suplementos é um atleta profissional que está em busca da vaga para o Olympia, que é o Pedro Lima, cara. Tem uma linha fenomenal e eu tenho certeza que a gente tem muito que aprender com ele. Ô Rafinha, te dá uma ideia, pai. Você viu a cara dele? Já tava no meio, já tava como? No meio, nos stories, já tava, fala rapaziada, porra, vamos gravar aqui no CT. Manda pra nós. Pai, você viu o cara que chegou ali, pai? Cara, esse cara tá dobrado, mano. Eu fui colocar a blusa dele e falei, ah, vou usar essa aqui não. O cara mandou um GG, o negócio ficou igual um vestido. Não, você foi usar a blusa dele achando que ia ficar colada, ficou igual um vestido. Ficou um vestido? Eu falei, porra, mano, eu tô muito longe. Eu falei, mas aqui, frango? O problema, pai, é o seguinte. Ele falou que tem um desafio pra gente. Vou até perguntar ali. E aí, Pedro? Fala, galera. Ficou bem essa camisa, velho. Ah, ficou bom. Olha, velho, ficou no style. Porra, te valorizou, hein? Valorizou. Pai, eu fiquei sabendo, como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus? Primeiramente, bem-vindo ao time da Barato Suplementos, né, cara? Eu que agradeço. Nosso time tá só crescendo, graças a Deus. Cara, fiquei sabendo que você tem um desafio pra gente. Primeiro, até explicar pra você e pra galera também, né? Eu vou competir daqui 3 semanas no Sardinha Classic. E o Rafinha vai competir no final do ano, dia 3 de dezembro, primeira vez na vida na Mens Physique, mas o sonho dele é virar profissional. E o meu sonho também é virar profissional. E você é profissional, então você falou que tem um desafio pra gente aí, pai. Qual que é? Todos Mens Physique. E todos Mens Physique. Ah, cara, o desafio de hoje é o seguinte, a gente vai fazer o treino do meu coach, né? O treinador Omar Ventura. Não sei se vocês conhecem, mas o Omar Ventura hoje é considerado um dos melhores coaches. Acho que se não for o melhor, na Mens Physique é o melhor. Eu acho que o cara já tá com 10 cabeças lá na Olympia. Então galera, se você não conhece o Omar Ventura, que é o coach do Pedrão aqui, ele também é coach de nada mais nada menos que o Kaique Pro, que o Luke Libra, que o Raymond Edmonds. Então tipo, ele é o coach dos maiores caras da Mens Physique atualmente no mundo, não no Brasil. Então assim, vai ser até uma honra, pai. Você tem a ficha dele aí? Sempre manda pra gente. Nós vamos ter uma espiada, pai, nessa ficha aí. Eu tenho curiosidade, pai. Como é que você vai querer a ficha dos caras desses? Tirar um print dessa ficha e mandar todo dia. Tirar um print. Nós vamos roubar o print do celular dele, nós vamos passar pra galera ver essa ficha, pai. Pagar o coach é o caralho, é tirar a print do treino e treinar todo dia pra não crescer essa porra. Chega no palco como... Cara, mas de qualquer forma, o treino que a gente vai fazer aqui agora, o desafio tá aceito, né, Pedro? Tá aceito. Tá aceito ou não, Pedro? Tá aceito. Vai treinar pesado? Ou mais ou menos? É pesado, pô, senão não estamos aqui não. Então é pesado. Então vamos pra cima. É, pra cima. Sem ideia. E galera, preste bastante atenção nesse treino, eu tenho certeza que vai dar pra você pegar muitas dicas pra você usar no seu treino de ombro, porque o ombro é uma região que tem que ser desenvolvida pra você ter um shape mais estético e um shape mais em V. Então acompanha esse treino aí com o Pedrão e vamos pra cima, acho que o bicho vai pegar, velho. I wish I could eat your cancer when you turn black. Porra, graças a Deus. Eles acompanham desde o tempo que você Tipo, começou praticamente do zero ali. É mesmo, Cunha? É. Eu nem pensava em competir, eu nem sonhava. Justamente, aí eu comecei a ver seus vídeos. Galera que botou pilha não, sobe lá. Vi seu vídeo lá com o Kaique analisando seu shape. Da hora, esse vídeo ali a galera curtiu. Foi muito bacana. Então assim, é questão de tempo, entendeu? E ali foi a última vez que eu tava com shape legal. Tirando agora que eu vou competir. Há 6 anos que eu venho botando volume e eu falei assim, cara, 6 anos, é bom. Eu não vou perder minha linha fazendo um off violento para perder cintura, que é a minha característica principal. Minha cintura. É, minha cintura, hoje acho que é meu ponto forte da categoria. Então, se eu faço um off de bodybuilder, com muita caloria, eu acabo perdendo minha linha de cintura e eu não tenho interesse. A cintura do Pedro é tão fina, mas é tão fina que você teve até um problema no campeonato, né, pai? Que afinou demais, parece que o short caiu lá, os hábitos não gostaram. Na verdade, porra, é regra, né? Não pode mostrar cueca. E assim... Você afinou tanta cintura que a bermuda... Dois dias antes a bermuda tava boa, mas minha cintura foi a mais fina, travada e fina de todas as... Isso eu vi. De todas as competições, entendeu? Então assim, a cintura acabou mostrando um pouco a cueca. A galera fala, porra, tu compete de cueca? Eu falei assim, cara, eu nunca competi sem cueca. Eu não costumo ficar com os bagulho balançando, né? Pô, se eu competir sem cueca, pai... É, não vai bater aqui, ó. Os caras falam, você compete de cueca? Aí eu falei assim, lógico. Você compete sem? É, você compete sem, porque eu sempre competi de cueca, né? Aí eu, tipo, ela mostrou, tinha logo uma marca que era grande. Ficou assim, uma coisa assim meio... Porque o físico que você tava não condiz com a... Nem teve colocação na real, né? Não teve, já fui tipo... Fui desclassificado ali já nas semifinais, eu não fui pras comparações. Mas agora você tá com sangue nos olhos por causa disso. Demais. E pra te falar, pra ser bem sincero, essa mesma bermuda foi que eu vesti em 2018, na minha estreia da NPC, em que eu fui campeão overall novais e campeão sênior. E a mesma bermuda ficou... A mesma bermuda, sem mexer nada. 2 anos depois eu tava maior, mais pesado e com a cintura menor. Como é que pode, né? Então isso acaba me deixando um pouco feliz. Foi ruim, mas foi bom. Foi ruim, mas foi bom porque eu vi assim, não, tô no caminho. Tava bom. Tô no caminho, então o caminho é esse. Se não for, eu tô fazendo o que, mano? Caralho. Vamos, pai. Tá leve demais. Bora, pai. É. Vamos. Vamos. É seu, pai. Leve, vem. Vai. Mais um. Vem. E caralho. Ai, boa. Carai. Vai! Segue no olho, caralho. Meu! Ê, porra! Lateral dá pra fazer com isso aqui, será? Só com de bronze. Só com isso aqui, né? Não, lateral eu faço só com de bronze. 70, com 100 aí fica pesado. Com estrepe vai, né? Não, pra testar, né? Não, lateral, né? Lateral, pai? Lateral, pai. Lateral, 40, um negócio. Não, pai. De bronze. Aqui? É, ué. 70? É, ué. 70 foi aqui. É, aqui, ó. 70 é encolhimento, né? Não, esse daqui, ó. Acho que não pode mostrar. E esse aqui, Rafinha? Será que pode mostrar? Já viu esse aqui? Pode, ó. Esse aqui não é o... Esse aqui é quase o ultra secreto. Esse aqui é de 120. Vai chegar no Pix? Vai chegar o de 160. 100 real no Pix? 100 real no Pix. Se você levantar? Como que é? Se você fizer 5 repetições na remada, 100 real no Pix. Eu não aguento não, mas dá um strap aí. Deixa eu ver se eu tiro do chão primeiro. Não, sem strap não tira não. Não tira. Sem chance. Minha coluna vai toda. Não tira. Tá ruim? Sem strap não vai não. Nem um giga tira sem strap. Suspensão motor, Pegando essa porra, hein? Vai! Vai crescer! Vai! Só você! Vai! Mais uma! Tem mais! Dá mais! Então vai 5, pai! Vai! 2, bora! 3, vai então! 4, e caralho! Bora! Bora! Seu. A gente vai pegar um peso bem pesado que a gente não consiga fazer um movimento 100%. Então vão ser repetições parciais, de 4 a 6. Metadezinha assim. Metade. Depois a gente reduz a carga para fazer movimentos completos. E depois a gente reduz mais ainda a carga, pega um peso ridículo, sei lá, 2, 3 quilinhos só para trabalhar daqui para cima. Nossa, eu já fiz essa série. Pra gente trabalhar aqui justamente a cabeça. Superior deltoide. Só tenho certeza que depois desse exercício aqui são 12 séries já. Se for é contar. Verdade, né? 3 aqui, o quê? 12, 15 séries. Só pra deltoide lateral. Tenho certeza que já dá pra ir pra casa de boa, sossegado. Já dá, já, o treino já matou. Sabe quem me passou essa aí, pai? O Jequitan, policial bodybuilder. Essa série aí é. Pega o nosso livro, pai. Vai! Mais uma! É tudo seu, pai. Bora! Aê, caralho! Bora! Vamos, pai! É Olympia, pai! Bora! Vai! Vamos! Vai! Aê, porra! Aí eu vi, hein? Quando você tem que parar o movimento daqui até aqui, ó, separar o movimento na descida. É bom até falar pra galera que acha que ele tá zoando, né? Quando você tem que travar o movimento na descida aqui pra subir, cara, você tira a força totalmente da gravidade, ó. A gravidade tá te jogando pra baixo, você tá falando pra ir pra cima, é só tensão. Aê, caralho! Tá leve? Tá fazendo normal, cara, tá leve. Vai mais! Vem! Vai! Bora! Aê, cara. Boa. É seu, pai. Vambora. Tá chegando dezembro, pai. Esse ombro vai sair. Vambora. Esse ombro vai sair por bem ou por mal, pai. Vambora nessa porra. Vem! Vai! Vai sair por bem ou por mal, pai. Vai! Vai sair essa porra, pai. Vambora. Sai! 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 Aê, pô. Bota essa. Essa necessidade. Bora. Pele fininha, velho. Pele esse filho da mãe. Sardinha Classic, vai. Isso. Você não tira. Boa. Vamos. Vamos. Isso, garoto. vem, vem, vem. Mais. Mais, mais, vem. Mais, vem. Eu acho que vai dar bem no investimento. Começou a suar. Aqui, ó. A gente joga, fecha esse cara. Deve ser lindo. Tira e faz isso comigo. Tenta apertar aqui minha mão na escala. Fecha. Isso, fechou. Girou o punho. Traz mais pra frente. Aqui, ó. Aqui assim. Isso, menino. Fechado a escala. Boa. Ativação. Tá sentindo ativação? Uhum. Gira mais o punho pra fora. Isso. Isso, vem. Ativação. Pega bem aqui a cabeça. Bom. Vira mais o punho, joga mais pra frente. Aí galera, pra vocês pararem de me xingar, eu falei outro dia no meu vídeo, pai, que eu fiquei 2 dias sem tomar banho, porque a água tava gelada, não tava saindo água quente. O que você fez esses dias, pai? Eu só fui me assiar. Só fui me assiar. 2 dias sem tomar banho também. É, fiquei, mas tem que fazer a lavagem, eu só fui me assiar. Viu, galera? Não sou só, tá frio aqui, velho. E olha que agora começou a esquentar. Pô, então vocês param de me zoar, viu, caralho? Esse cara falando que eu sou porco. Porra, velho, você tem que tomar banho gelado. Ah, mano, aqui banho gelado. Aqui tá batendo o quê? Às vezes bate 8 graus. 8, 7. Nossa, água muito. Aí o bicho pega, velho. Uma coisa é água fria, outra coisa é água gelada. Não vou falar não, mas eu tomo banho gelado todo dia. Oi? Como é que é, pai? Você toma banho quanto tempo? 3 dias? 3 dias sem tomar banho, pai? Banho gelado todo dia. Você toma banho gelado? Todo dia, pode estar 2 horas da manhã. Eu curto, mano, eu gostei, eu comecei a gostar. Eu falei, porra, vou começar a testar. No início, nossa, eu comecei a gostar, mano. Não, mano, mas você entra, mano, aquilo te faz bem depois, mano. Eu senti isso. Ah, me faz bem um banho quentinho, depois enxugar, botar... Minha sinusite adora um banho desse gelado, sair no frio. Tu é louco? É passar a noite todo dia com o nariz entupido. Não parece, pai? Parece o frango, mano. Pega a cara dele ali. Se o frango tivesse levado o projeto a sério, ele ia estar assim agora, pai. Ia bolado. Já tem 2 anos, o frango ia estar bolado, pai. Frango ia estar menos frango. Hã? É? Parece mesmo o rosto dele, parece do frango, não parece, pai? Parece. Espero que ele seja bonito. Se não for bonito, eu vou ficar bolado. Aí eu já não tenho. Já masculinidade frágil. tá leve. Pega muita carga nele.